Olá, bom dia. Eu sou Thaisa Dias e começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal desta segunda-feira, 6 de novembro. O primeiro dia de provas do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, foi neste domingo. Na avaliação do governo, a aplicação foi tranquila e sem ocorrências graves, com apenas 273 participantes eliminados por diferentes motivos. A principal mudança, com a realização do exame em dois domingos seguidos, foi aprovada pelos candidatos. Expectativa na chegada ao Exame Nacional do Ensino Médio. Esse ano teve algumas mudanças, o exame passou a funcionar em dois dias, dois domingos consecutivos. Eu acho que o estudante ganha com isso. Pela quantidade de pessoas chegando para o primeiro dia do Exame Nacional do Ensino Médio nesta universidade aqui em Brasília, dá para se ter uma ideia do tamanho do Enem. São mais de 6 milhões e meio de inscritos neste ano para a realização das provas e o Enem é considerado o principal instrumento, a principal porta de entrada para o ensino superior no país. 1.434 faculdades, universidades e centros universitários utilizam o Enem como uma forma de seleção dos estudantes para o ensino superior, além de 27 universidades em Portugal que também utilizam o exame com este mesmo objetivo. Natália está no terceiro Enem, quer o curso de medicina. Dessa vez vai? Ah, vai. Tem que ir, uma hora vai. Com certeza. Vou fazer de tudo para que possa ser esse ano. Além da redação, o primeiro domingo do Enem cobrou conhecimentos em português, literatura, artes e uma língua estrangeira, inglês ou espanhol, e em ciências humanas, que reúne questões de história, geografia, filosofia e sociologia. Douglas diz que segue uma estratégia para responder às perguntas, que passa pelo tema da redação. Eu acho que o tema vai ser bem relevante para o Brasil, então vou dar uma olhada no tema, fazer a prova, ver se essas questões têm a ver com a redação e depois faço redação. Estratégias à parte, a sorte foi lançada com o fechamento dos portões. Já com os portões novamente abertos, as impressões variaram em relação ao conteúdo cobrado. Fora os textos que foram bem grandes, eu achei tranquilo. Foi assim, temas bem da atualidade mesmo e coisas que no ensino médio você acaba aprendendo. As questões foram bem elaboradas, difícil entendimento pelo fato de eu estar no segundo ano do ensino médio. E eu estou fazendo essa prova mais ou menos pelo fato de pegar um pouco de aprendizado, experiência, também duração de prova. E saber como é que eu vou me comportar durante ela, para fazer realmente sério no terceiro ano do ensino médio. De Brasília, o presidente Michel Temer acompanhou o primeiro dia do Enem. É um dos avanços mais extraordinários da educação brasileira, que tem uma capacidade de avaliação extraordinária. E, evidentemente, essa capacidade de avaliação só chega ao seu final em face desse trabalho conjugado que eu acabei de verificar aqui. Com o fim do exame em todo o país, o Ministério da Educação atualizou os números. Foram 273 candidatos desclassificados por descumprirem as regras do Enem. Já as abstenções, aqueles que não compareceram, chegaram a 30% dos inscritos, que é a média dos anos anteriores. Felizmente, tudo dentro do programado, tranquilidade, esquema de segurança funcionando muito bem. Uma clara percepção de satisfação com relação à divisão da aplicação do Enem em dois domingos por parte dos candidatos, todos espalhados pelo Brasil como um todo. E a gente continua aí acompanhando e assegurando que a segunda etapa, no domingo dia 12, vai ocorrer dentro da mesma normalidade e tranquilidade para os estudantes de todo o país. O ministro da Educação, Mendonça Filho, participou hoje de entrevista exclusiva no programa Por Dentro do Governo, aqui na TV NBR. O ministro explicou que o Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES, será mais sustentável a partir de 2018 e vai garantir 100 mil contratos com juros zero para estudantes pobres. Ele vai ser até maior do ponto de vista de oferta de contratos. Se a gente levar em consideração a média de contratos, inclusive desse ano, em torno de 200 mil contratos, a oferta para 2018 vai ser da ordem de 300 mil contratos.
pelo menos 100 mil contratos com juros zero, que é um grande avanço para os mais pobres, até 3 salários mínimos. 150 mil contratos para as regiões norte e nordeste com juros de 3% ao ano, metade do que era praticado pelo FIES antigo, mais 60, 70 mil contratos numa parceria com funding público ou não, com os bancos privados, incluindo o Banco do Brasil e Caixa Econômica Federal. Então eu imagino que a gente vai ter um FIES ainda melhor do ponto de vista de sustentabilidade e de atendimento aos estudantes que desejam e que precisam do FIES para acessar a educação superior no Brasil. Vamos agora ao Palácio do Planalto, onde está a repórter Gabriela Noronha. Ela tem informações sobre a agenda do presidente Michel Temer. Olá, Gabi, bom dia para você. Bom dia, Thaísa. Um bom dia a todos. Olha, agora pela manhã, aqui no Palácio do Planalto, o presidente Michel Temer tem despachos internos. Logo mais, ele se reúne com o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha. No início da tarde, Temer despacha com os ministros da Fazenda, Henrique Meirelles, e o de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho. Agora, mudando de assunto, quase 16 bilhões de reais vão ser liberados pelo governo do PIS e do PASEP, para facilitar aí o fim de ano dos servidores públicos e dos empregados de empresas privadas. Aposentados vão poder sacar esse dinheiro já no dia 17 deste mês. E o presidente Michel Temer falou sobre a medida pelas redes sociais. Vamos ouvi-lo. Meus amigos, minhas amigas, o governo liberou quase 16 bilhões de reais do PIS e do PASEP para saque dos trabalhadores da iniciativa privada e do serviço público. Podem retirar os recursos da conta individual os trabalhadores que tiveram carteira assinada até 1988. A partir do dia 17 de novembro, os aposentados já poderão realizar o saque. Assinei medida provisória mudando a idade para saque, que diminuiu de 70 anos para 62 anos para mulheres e 65 anos para homens, tanto das cotas do PIS quanto do PASEP. Esse último grupo poderá sacar a partir do dia 14 de dezembro. Não perca tempo. Esse dinheiro é seu. Invista, pague contas, compre um presente para quem você gosta e faça bom uso do fruto do seu trabalho. Vá à Caixa Econômica Federal se trabalhou na iniciativa privada, ou vá ao Banco do Brasil se foi servidor público. Muito obrigado a você. O Banco Central divulgou há pouco o boletim Focus com as projeções do mercado financeiro. A estimativa de crescimento da economia foi mantida em 0,73%. A expectativa de inflação para este ano também não teve alteração e está em 3,08%, próximo do piso da meta de 3%. Analistas e investidores mantiveram ainda a projeção para a taxa básica de juros da economia, a Selic, em 7% ao final de 2017. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.